Quer aprender como investir em Tesouro Selic? No vídeo anterior, expliquei esse investimento que tem baixo risco, portanto pouco retorno. Em razão de poder sacar a qualquer momento, ele funciona muito bem como reserva de emergência. Para isso, é necessário entrar no aplicativo do seu banco ou corretora, ir até a área de Investimentos, Tesouro Direto e selecionar a opção Tesouro Selic. Pode haver mais de um, mas a diferença é o prazo de vencimento. Ao selecionar o título, vai haver um valor mínimo e a compra é feita por frações. Fique atento ao horário de funcionamento do Tesouro Direto, que é realizado em dias úteis, das 9h30 às 18h, de modo que só vai ser possível investir ou resgatar dentro desse período. Quer aprender como fazer na prática outros investimentos? Inscreva-se no canal para receber mais vídeos, pois quem planeja, faz mais com menos.